out like an earthquake. E aí, galera do YouTube, pra quem não me conhece, me chamo Lucas e eu estou aqui com Minecraft. Olha o que vocês estão vendo, uma fogueira. Vocês vão pensar que isso é mod, né? Não é não. Eu construindo a criativo, sem mod, sem nada. Essa fogueira é linda, maravilhosa. Tá bonita, é bonita, né, galera? Muito bonito, né? Primeiramente, eu queria dizer que essa fogueira foi construída de barco. Essa fogueira foi construída de barco, gente. Vocês vão falar que isso é mod, cara, mas não é não. Não é. Vou ensinar como fazer. Série nova. Isso é série nova. Construindo coisas, maneiras. Não, esse não é o nome da série não, mas eu não sei o nome da série ainda, mas esse é o primeiro vídeo da série. Legal, galera? Eu vou ensinar como tá fazendo. Meu filho, vocês vão achar que é mod, mas não é não, vou ensinar a fazer. Aí quando você estiver num acampamento, numa exploração no Minecraft, uma viagem, e se você tiver muito barco, mais de 100 aí, sobre brincadeira, mais de 50, aí pode fazer essa fogueira aí. Tô brincando, só 30, você bota 30 aqui, você já faz isso daqui, gente. Você já faz essa coisa aqui. E tiver uma tocha também, uma espada. Não, espada não precisa não, tô brincando. Isso aí, galera. Eu vou ensinar tá fazendo. Vamos pra cá. Vamos fazer aqui até. Vou fazer até encostado aqui, vai ficar bonitinho. Ah, galera, eu queria falar também que você pode usar qualquer barco, qualquer barco, mas o meu preferido é esse daqui que fica legalzinho. Vamos, galera. Galera, ó, segundamente, vocês não pode ficar perto do barco. Como assim? Olha, você vai ficar bem aqui, aí vai aparecer esse nome, embarcar. Você tem que vir lá pro alto. Se você estiver bem pertinho do barco, como eu tô agora, se você for apertar para fazer, olha, eu vou fazer, vai sumir o barco. Então você tem que ir bem pra longe. Assim, tipo eu. Começou a construção do barco. Que é da fogueira. Ih, galera, esqueci de uma coisa. Esqueci. Vou ter que quebrar todos os barcos. Pronto. Caraca, olha aqui. Não dá raiva, cara. Cobrir qualquer. Aí você botou uma tocha, você se começa. Aí você bota um barco por cima, legal. Aí você se afasta e vai fazendo. Vai botando o barco, vai botando. Sai botando que você vai fazer uma fogueira muito legal. Muito legal. Ela tá pronta, galera. Tô brincando, não tá não. É, parece que tá pronta. Parece, tá igualzinho aquela lá. Mas só que aquela lá, olha quantas coisinhas ela tem por baixo. Olha aquela lá. Só um pouquinho, pequenininha, né? Ali, ó. Cara, não sei se vocês estão ouvindo, tem um carro buzinando ali. Diz que você vai trabalhar no vídeo, vai trabalhar muito no vídeo. Desculpa, mas quando eu tô gravando, passa tudo, cara. Passa moto, passa carro, passa tudo que você pensar, cara. Mas quando eu não tô gravando, nossa, não passa nada, é calmo.
sei se vocês estão vendo, tem um carro buzinando. Vamos continuar aqui construindo nossa fogueira. Gente, se um barco cair assim, ó, se você botar e ele cair pra fora, assim, você faz assim, ó. Acaba com ele e continua botando. Eu vou ensinar outra também que o barco, assim, ó. O barco fica por cima, você vai lá e aperta também que vai sumir. Normal. Um barco cai pra fora sem querer. Eu vou lá, aperto nele que ele some. Sai botando, galera. Sai botando. Até acho que aquela fogueira ali com aquela vai ficar a mesma coisa. Eu odeio essa parte que o barco cai para fora. Galera, pra você ter ideia, na hora que eu tô gravando o vídeo, acho que já é meio-dia. E ainda eu estou gravando o vídeo. Olha que hora eu tô gravando o vídeo, na hora do almoço. Quase que eu ia falando de jantar, cara. Quase. Ainda bem que eu não errei. Só eu tinha que refazer o vídeo todinho. Aqui é assim, galera. Se você errar uma palavra, você vai ter que começar o vídeo todo de novo. Todinho. Aqui não tem moleza não, galera. Não tem um barco que entrou ali pra dentro. Eu quis afastar ele, mas não consegui não. Ih, tô destruindo. Sem querer eu destruí 2 barcos. Ah. Galera, eu queria falar pra você não errar. Eu vou ensinar vocês aqui, ó, pra você não errar. Ó, se você ficar bem pertinho do coisa e você apertar no barco e fazer uma fumacinha, quer dizer que você tá destruindo o barco. Então, se afasta-se. Aí destruiu mais um sem querer. Agora eu tô botando o barco. Galera, acho que tá bom. Já tá bom, galera, tá feito. Aí pra você ter a noção como é que é o bicho. Como é que é? Ih, caraca, gostei desse daqui não. Compara esse daqui com aquele. Nossa senhora, esse aqui tá mais bonito. Muito melhor. Vou construir aqui também coisa. Tá. Muito melhor, galera. Muito melhor. Muitíssimo. Deixa eu ver quanto tem aqui. 1, 2, 3. Tem 5. Calma aí, eu vou botar mais aqui. Eu acho que é assim, galera. Eu não sei. Tá diferente, parece. Calma aí. Tá certo, tá certo. Não, tá diferente. Tá certíssimo. Começou a chover, que eu tava desejando não acontecer, galera, até agora. Tava desejando pra não acontecer isso, mas vai apagar a nossa fogueira. Apagou.
Ai, tá apagando, cara. Tá destruindo os barcos. Tu viu a fumacinha? Olha a fumacinha. Ah, não, é do tocha. Tá ficando de noite. Aí, boa pra fazer uma fogueira. Fazer uma fogueira bem legalzinha. Valeu, galera. É assim que nós terminamos o vídeo olhando pra essa fogueira linda, maravilhosa que eu fiz. E tudo é lindo que eu fiz. Valeu, galera do YouTube. Calma aí, eu não sei ainda, galera. Calma aí, então. Cara, não posso terminar o vídeo assim chovendo. Mas já passou do tempo, né, galera? Então, valeu, galera do YouTube. Valeu!